Ajuda aqui, médico. Ajuda aqui, médico, velho. Ajuda aqui, médico, por favor, cara. Ajuda nós aqui, médico. Ó, acolhido. Isso, boa, boa, garotão. Hold on. Valeu, obrigado, médico. Aí, valeu aí, médico. Valeu, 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 valeu. Hop in, Mike, hop in.
Thank you, thank you, thank you. You're welcome. Smoke, smoke, ready.
I'll bandage you. Ugh. Obey's cry. Do lado esquerdo aqui da ponte, rapaziada. Me ajuda. Ai.
Sobe. Alô, que abraço. Ó, pessoal, eu vou colocar a semilagarta aqui, mas não mexe nela, tá? Por favor, avisa aí. Há alguns inimigos junto com o tanque leve, mais à frente na estrada. Maverick, então, tem um cara bem na onde a gente estava. Os inimigos estão sobre o trilho.
Tem um tanque, onde você derrubou o supply ali, ô Roger? Tem um tanque bem lá na minha marcação de que de suprimento. Tá. É um Recon. Ok. Tanque Recon na marcação leve. Tem uma semi-lagarta deles lá dentro, tá? Da ponte. Passando a ponte agora, tá? Semi-lagarta inimiga. Bombardeio enviado dentro do objetivo. Ai! Ó, ela tá avançando, parou. Eu peguei. Tá avançando. Ai! Ó, parou. Semi... Eu vou marcar ela, tá? Semi-lagarta na marcação foco. Pessoal, eles estão fazendo... Comando, não escuta, não escuta? Como é que eles estão fazendo? Consegue mandar um pesado pra mim aqui no meio? Assim que carregar aí? Assim que carregar o de mano, tá? Tô com 520. Tranquilo, tranquilo, valeu. Eles estão mandando artilharia pro campo onde o formação. Guarnição destruída dentro do objetivo, pessoal. Ó, agora eles têm a semi-lagarta ainda, tá? Tem pessoas perto da nossa guarnição. Então, mas a semi-lagarta dele tá na marcação forte. Ok, protege essa base aérea aí, pessoal. Protege essa base aérea aí, porque é a última chance. Eu não tenho mais nada agora, hein? Ou quem nasceu no, na guarnição e mata quem tá aí. Eles vão vir tudo pela semi-lagarta. A gente gasta muito suplemento em guarnição. Tanque deles lá atrás da ponte, pô. Tá pegando a unidade toda hora esse tanque. Eles estão próximos aqui da, do nosso posto à direita. Base aérea destruída. Cara, não tem mais o que fazer não, agora é com vocês aí. Tem que destruir esses tanques aí, tem suprimento aí nas costas. Vamos ver aqui. Vou tentar alcançar aquele suprimento a oeste lá. Os caras estão marcando os pontos aí, os principais pontos do mapa aí. Os caras estão marcando aí a entrada. Aí, Roger, você conseguiu mandar agora o pesado? Valeu, valeu. Você tá sozinho no tanque? Tô. Cara, sozinho no tanque pesado é foda, hein? Você vai perder esse tanque aí. É pedir pra perder. Tem que entrar lá pra você aí. Qual que é o seu... É, Mike. A garnição à direita. A garnição direita do objetivo do Porto Salvo. Mais encostada na... Nas terras do mar. Uma guarnição aqui de ataque, aqui atrás do objetivo, proteja essa guarnição, beleza? Tá muito próximo outra guarnição, que outra guarnição tá próximo, feita a sudoeste. Perfeito, Maverick, caralho, muito bom. Primeira guarnição que eu fiz pessoal, usem os quadrões de bazuca, porque já... Tem que... Usam os nossos bazuqueiros, a equipe de C4, quem tem C4. A gente tem que pegar esses caras, meu irmão, esses tanques. Se você não pegar os tanques aí... Eu comei tudo. Cara, eu tô gastando recurso aí à toa, tá? Porque tem que ser, essas guarnições na ponte tem que ser feita na área azul, tem que ser feito com suporte. Porque quando eu mando recurso, eles vão descobrir aonde tá as guarnições. Tá um traço deles só no ponto. É porque eles estão todos fora, ô Maverick. Eles não estão dentro do ponto, eles estão marcando nas laterais, eles estão marcando por franco.
Se a gente conseguir entrar, tanto que a primeira base aérea que eu joguei, ela ficou lá dentro um maior tempão. Alguém tem informação do tanque inimigo aí? Não, por enquanto não. Acho que eu vou tentar pegar aquele caminhão suprimento lá no QG da direita pra fazer alguma guarnição lá perto, beleza? Temos 6 minutos, tá? Pra tomar esse objetivo aí. Bom, a minha cota de guarnição nessa partida já foi feita, hein? Acabei de fazer duas aqui, por uma vez. Você ainda tem um bombardeio ainda, não tem? Eu acho, mas vai ser muito em cima da linha, Maverick. Vai faltar, eu acho que... segundos para ele cair, cara. Embaixo da ponte lá, não achei a guarnição desses caras, velho. Eu acho que eles fizeram em cima. Destruído. Ó, eu fiz duas guarnições do lado esquerdo do mapa aí, tá? Pra gente poder avançar. Boa noite, senhores. Boa. Boa noite. Ó, a guarnição de cima aqui já ficou vermelha. Boa noite. Eu fiz duas na beira do rio aqui. Tem duas aqui que eu fiz na beira do rio. O inimigo vai destruir a guarnição de cima aqui. Tá se morrendo. Filho da puta, vai passar um bombardeio em cima da gente. Eu acho que ele não vai gastar bombardeio agora, não. Não, ele jogou. Jogou? Ele jogou o bombardeio. Pessoal, flare na ponte. Pegando esse lado aqui. Um minuto eu tenho bombardeio, tá? Pensou, galera. Valeu. Matei o cara aqui, ele cara, eu preciso da ajuda dos nossos tanques, tá?
Abatemos o tanque e foi abatido pelo pesado deles, né, pesado. Sem a marcação deles vai ficar complicado. Deve ter uns 4 ou 5 tanques lá aí. Tá fogo. O time tem que marcar aí pra nós. Entendi. Mais um flare. Flare na ponte. Bombardei na ponte. Ixi, não tem tempo mais. Tem? Esse objetivo aqui a gente pode pegar faltando segundos. É só a gente contestar. Guarnição destruída na ponte. É agora. Bora, sem guarnição na ponte. Bora, pessoal, se vocês entrarem, vocês contestam. Não entra. Faltou nossos tanques, viu? Os tanques agora deixou um pouco a... Tentei que eu vou me mover, não deu não.